Fala aí galera, tudo bem com vocês? Ah, na área, e dessa vez estamos começando aqui mais um vídeo no canal, galera. E nesse vídeo aqui, mano, a gente vai jogar uma US de carros voadores versus miniguns. Olha essas miniguns, galera. Tem sniper também, hein? Já vi sniperzinho aqui. Será que a gente consegue pegar alguém? Opa! Ai, meu Deus! Meu Deus! O negócio tá maluco. Nossa senhora, o maluco veio ali mirando na gente. Mirandinho. Sai do meio, bola. Sai. Tem um cara aqui, ó. Já era. Tomou bonita. Levou a chapuletada. Opa. Aquele ali levou. Esse aqui já morreu. Chapuletou. Ó, rosinha, rosinha. Nossa, me acertou, filho da mãe. Calma aí. Sai. Nossa, mocreia, velho. Meu Deus. Vaza daqui. Sai daqui. Tá muito perigoso. Tem um ali. Morreu. Tem esse aqui, ó, que vai vir. Matei! Matamos o Klaus. Tem cara que tá lá em cima ainda. Cadê eles? Ó lá. Os caras estão treinando voo ali. Eita, meu Deus. Que isso? Vamos ver por onde eles vão vir. Ó, tem outro ali. Matei! Matamos, galera! Vamos tentar pegar aquele ali. Só tem ele. Já foi dois, mano. Vamos deixar o like aí, galera. Lembrando que quem quiser jogar esse mapa, eu tô deixando os links dos mapas que eu tô gravando na descrição ou no topo dos comentários, beleza, galera? Eu tô com um site, aí nesse site eu tô colocando todos os links lá. Mano, só tem esse cara. Só tem ele. Ele tá demorando, hein? Nossa, mataram ele. O que que ele foi fazer, mano? Beleza. Venceu uma rodada. O cara tava... Não sei o que ele tava fazendo ali, mas enfim. Agora a gente vai jogar com carro voador, galera, que vai ser louco demais. Vambora, galera. Mano, já vou pegar aquele amarelinho ali atrás. Ele mesmo, ó. Ó. Bora. Eu acho que tá difícil pros carros, hein. Deixa eu ver. Tem bastante gente, hein. Calma aí, pra gente não ir sozinho. Vamos com a galera. Aí a galera foi, partiu. Sai. Ai, meu Deus.
Nossa, matamos o Klaus. Meu Deus, conseguimos derrubar ele, mas a gente levou uma chapuletada monstra. Calma aí, eu tenho um lanche. Tenho peiqueza aqui. Colete. Beleza. Quando eu vou na Brackman? Mano, vou lá em... novembro, cara. Visando a Brackman lá. Boladão. Oxi! Vocês viram ele se jogando, galera? Vocês viram? O cara se jogou, mano. Ou foi lag? Ele deve ter dado lag. Salve, Felipe! São Luís do Paraitininga? Não é Paratininga? Tem um cara ali, galera. Vamos derrubar ele. Agora ele cai. Meu Deus! Ele tava no cantinho. Tem só dois, galera. Toma ele, moleque! Caraca, mano, só tem mais um. Aí, era o Budu, mano. Ih, o pessoal matou. Meu Deus, velho. Meu Deus. Caraca, galera. 2-0, moleque. 2-0, só vamos. Rodada 3, conseguimos pegar 3 kills nessa aqui. Agora a gente vai de minigun, velho. Que eu tenho certeza que a galera vai estar bem mais esperta de carro. Então a gente vai ter que estar ligeiro pra caramba nessa rodada aqui. Vamos lá, galera, rodada 3. A gente tá de minigun, de volta. Eita, e eu tô gravando isso aqui em live, né? Cube TV, galera. Pra quem quiser acompanhar, hoje eu tô fazendo maratona, mano. Sexta pra sábado aqui, ó, hoje é sexta, né? Hoje é sexta, eu acho. Tô tão bugado no tempo. Hoje é sexta, galera. Maratoninha. Safe pra vocês. Vamos tomar cuidado agora que já tem carro aqui. Mas tiro. Nossa senhora. Aquele ali brincou que sabe. Que isso? Caraca! O carro invisível me atacou, galera. Ai. Mano, eu vi que ele tava voltando pra tentar me matar. Que isso, mano? Mestre seu teleporte, parça. Caraca. Matei o Budu. Ai, meu Deus. Nossa senhora. Os caras tão bravos atrás de mim, mano. Meu Deus. Aqui, ó. Ai, pega a mira. Calma aí, vai vir um pela lateral aqui, galera. Nossa. Deixei ele zoadão. Eita, pega. Mata, mata, matei. Bastante munição ainda. Tá tranquilo. Tá favorável. Deixa eu ver. Meu Deus. Ali. Que? Como? Eu levei só uma, mano. Caraca. Vamos lá, que a gente tá ganhando. Tá empatado, na verdade.
Agora a gente tá ganhando. Viramos. Na verdade, não sei. Tava empatado antes. 2 contra 2. Vamos assistir esse X1. Nossa, ele quase... Ele morreu! Nossa! Bom que se a gente perder, a gente vai mais uma rodada. Já vai pra próxima rodada pra gente ir de carro novamente. Só sobrou o Dum Dum. Será que ele consegue imitar? Eu não sei, galera. É, galera. A gente perdeu por muito pouco. Mas, como eu falei, agora a gente vai jogar de carro novamente. Beleza, galera. Vamos nessa. Carro novamente. Swing, Léo. Respondendo ali uma pergunta. Na Cube. Ah, vou com o rosinha aqui, ó. Rosinha clarinha aqui, ó. Rosa bebê. Nem a rosa bebê isso aqui, né? Fecha essa porta, meu compadre. Mano, já vou tentar pegar os caras aqui, ó. Nossa, vaza daí. Vaza daí. Meu Deus. Me encheram de tiro. Tem que trocar de carro. Vai. Sobe. Beleza, tem uns carrinhos aqui, ó. Opa. Eu não sei, Berna. Se ambos tiverem original, eu acho que é Lamborghini, eu não sei. Vamos lá. Mentira que eu não matei, mano. Eu dei um porradão nele. Tá, pega! Agora esse porradão foi de respeito. Morreu na hora, o Budu. Foi nem de queda. Vamos lá. Esse aqui tá num papo. Sai! Caraca! Eu vi barulho de teleguiado. Ih, rapaz. Será que tem teleguiado? Vai dar merda, sabia. Não pode fazer isso, não pode fazer isso, galera. Tipo, andar com um carro com as 4 rodas no chão é pedir pra levar tiro na cara. Mas só tinha 2 pessoas e eles acabaram morrendo na mesma hora que eu morri. Não sei como. E a gente acabou vencendo, mano. Ficou acho que 3-2 ou 3-1. Eu acho que foi 3-1. Caraca, mano. Deixa eu ver, eu acho que a gente fez uns 5 kills. 6 ou 7. Vamos ver se meu palpite está correto. Vamos dar um like aqui, um salve aí, ó, pro Monkey Chief, o Berna, o Weber, o Léo, Felipe, Dum Dum, o Kaique, Luigers, Neverson, Budu, Marcelo, RK, Klaus, General, Enzo, tamo junto, galera. Vamos ver agora o placar de líder. 8 kills, mano. Caraca, 8 kills, velho. Fizemos bastante kill até. Galera, tamo junto então, esse vídeo aqui eu tô gravando na minha live da Cube TV, beleza? Vou deixar o link pra vocês aqui embaixo. Pra quem não sabe o que é, baixa o aplicativo aí no celular de vocês. Vou deixar os links aqui embaixo pra você baixar o aplicativo. E já vem assistir a live, porque hoje eu vou fazer maratona, beleza? Vai ser um viradão. Beleza, galera? É nóis, fui!